mas eu tenho coisa boa, informação top, top pra vocês. Então não vai embora que você tá no vídeo certo e no canal certo. Aproveita, deixa aquele like, se inscreva aqui no canal, ative o sino de notificação, isso mesmo, assim quando sair um vídeo do canal você já vai ser notificado aí no seu celular, é de graça, não paga nada, hein, gente? Lembrando antes que a 1xBet é a patrocinadora aqui do meu vídeo, uma empresa de bookmaker, cooperação com Barcelona, Liverpool, entre outros times de futebol também. Eles fornecem grandes ganhos, pagamentos rápidos e a mais confiável bookmaker que eu conheço e posso apresentar aqui pra vocês. Gente, há apostas não só em futebol, mas em vários esportes e esportes. E são vários campeonatos pelo mundo todo, né? Inclusive Campeonato Brasileiro, Série A, Série B. E por falar em Série B, hoje tem Náutico e Sampaio Correia, ó. Um jogão pra você apostar aí. Amanhã, gente, clássico Palmeiras e Santos. Isso mesmo, você vai ficar de fora dessa? Além de ter a Copa América também, a final. Argentina e Brasil. Messi versus Neymar, né? Quem será que leva a melhor, gente? Então corre lá. E se inscreva, faça o seu depósito, utilize o código promocional aqui do canal, que é Palestrina, gente. Isso mesmo, depositou 50, vai dobrar esse valor. Você ganha 100 para começar a apostar em quem você quiser. Então corre lá, vou deixar o link aqui na descrição e fixado aqui no comentário. Tamo junto? Bom, vamos lá. Vamos falar de Palmeiras aqui, né? Que vocês querem saber de coisas boas. Vamos lá. Vou começar pela primeira informação, que é, aí eu já não sei se vai ser boa, mas a informação do final é. A primeira informação, gente, é sobre o Borja. Vocês já estão cansados de escutar sobre ele, né? Tá uma novela que não sabe se ele vai voltar pra jogar pelo Palmeiras, ou se o Palmeiras vai negociar, enfim. Eu tava lendo uma reportagem hoje, eu tava lendo uma notícia, né, no site da ESPN, falando que apurou com o Palmeiras aí, que o Borja volta dia 19 de junho, se eu não... dia 19 desse mês, se eu não estou falando bobagem, eu acho que é dia 19, eu vi a data pra falar pra vocês, esqueci, se eu não me engano, cai numa segunda-feira, ele vai retornar, porque acabando, né, a Copa América, ele vai ter, acabou a Copa América, ele tem uma semana aí de descanso, foi bom, acabou a Copa América pra ele, né, a verdade, né, o Palmeiras deu uma semaninha de descanso pra ele voltar, tudo em paz, enfim, e aí o Palmeiras tá pensando no que vai fazer com ele. Parece que o Abel está querendo muito usar o Borja. Então o Palmeiras está pensando em ficar com ele até o final do ano. Assim, cumprir o contrato dele aqui, né? Enfim, o Abel utilizar ele se quiser. Mas algumas pessoas dizem também que o Palmeiras está tentando negociar. Vai tentar negociar. Mesmo ele voltando, se reapresentando no Palmeiras, o Palmeiras vai tentar, principalmente nessa janela aí, que vai abrir no comecinho de agosto, né? Então eu quero saber de você, acho que eu já perguntei várias vezes, mas é sempre bom, porque o público aqui é muito rotativo, então eu queria saber de você se você acha uma boa o Borja voltar ou não, você prefere que o Palmeiras negocie ele. Deixa aqui nos comentários que eu quero saber a sua opinião. E vamos lá, se vocês querem notícia boa pra comemorar, melhor notícia do dia, da semana, dos últimos tempos, parece até mentira. Confesso pra vocês que pra mim parece mentira, tá? Eu só acredito mesmo quando eu ver ele embarcando e saindo do Palmeiras, que é o Lucas Lima, gente. Foi comentado muito hoje sobre o Lucas Lima no Grêmio, que o Felipão teria pedido o Lucas Lima no Grêmio. Eu fiquei ausente o dia todo, tava resolvendo umas coisas, e aí a hora que eu abri a internet, todo mundo falando de Lucas Lima no Grêmio, eu falei, deixa eu buscar a informação pra saber se é verdade. Eu até vi os donos da bola lá do Sul, né, comentando no programa, eu vi um vídeo rolando aí falando que é verdade, que o Grêmio tem o interesse nesse jogador, porque foi um pedido do Felipão. Felipão, eu te amo, cara, de verdade, até longe do Palmeiras você consegue, e você quer o bem do Palmeiras, até longe você quer o bem do Palmeiras, você consegue enxergar o quanto o Lucas Lima é desnecessário aqui. Então, gente, se essa negociação acontecer, que eu acredito desacreditando, porque qualquer clube em sua sã consciência não ia querer pagar um milhão pro Lucas Lima, porque parece que esse contrato seria por empréstimo, enfim. Então, assim, se tiver gremista me escutando agora, tampe os ouvidos, tá? Tampe os ouvidos. Deixe só a parte boa, que é pra vocês levarem ele. Que eu acho muito difícil, gente, isso acontecer, tá? A gente sabe que é apenas uma especulação, não tem nada certo ainda, parece que eles iam conversar ainda com o staff do Lucas Lima e conversar com o Palmeiras, não tinha nada certo, por isso que eu desconfio dessa informação. O Felipão é um técnico, bom, dispensa comentários, né, gente? O Felipão foi o cara no Palmeiras, eu acho ele um ótimo técnico, apesar de
Muita gente não querer a volta dele hoje em dia mais, fala que ele já tá ultrapassado, mas o Felipão tem as suas conquistas, já teve suas conquistas pelo Palmeiras, e ele é um cara inteligente. Assim, né? Se ele tá pedindo o Lucas Lima, eu tenho certeza que ele tá tentando ajudar o Palmeiras apenas, né? Porque eu vi a torcida do Grêmio, inclusive, brava e questionando e irritada porque não quer o Lucas Lima lá no Grêmio. Todo mundo que acompanha o futebol aqui, né, do Palmeiras, que sabe como é o Lucas Lima aqui, o Lucas Lima que tem zero jogos no Campeonato Brasileiro desse ano, incrível, né, gente? Incrível. Então, assim, Grêmio, gremistas, boa sorte pra vocês. Podem levar, a gente ajuda na vaquinha aí pra levar ele até aí, a gente bota no avião, a gente paga o táxi até o aeroporto, a gente faz alguma coisa por vocês. Boa sorte. Bom, gente, era essa informação. Se for verdade mesmo, vocês podem soltar o rojão aí, né, comemorar. Vamos aguardar para ver as cenas dos próximos capítulos. Deixe sua opinião, aposto que você vai estar 100% aqui nos comentários. Vai com Deus, Lucas Lima. Tenho certeza que esse vai ser o comentário mais comentado aqui. Se você chegou até o final desse vídeo, comenta aqui. Vai com Deus, Lucas Lima. Tamo junto, família. Um beijo, um abraço. Quero saber de você. Vocês querem live ao vivo amanhã? Porque eu tô pensando em fazer um react ao vivo, na verdade, live ao vivo. Live ao vivo. Um react ao vivo Palmeiras e Santos. Deixa aqui nos comentários se você quiser. Aí eu reúno o pessoalzinho aqui em casa e a gente faz esse react ao vivo. Tamo junto, família. Um beijo, um abraço, até mais. Um bom finalzinho de sexta. Até amanhã. E avante, palestra!